Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal. O vídeo de hoje, pessoal, esse é um vlog. Olha que lugar bonito. Olha quem apareceu para roubar a cena. Esse lindo gatinho aqui, gente. Ai, gracinha. Então, pessoal, viemos aqui nessa praça pra gente gravar um vlog. Vamos tomar um tereré aqui. Corre, gente! Ai, que Janinho! Oi, Saninho! Oi, olha que gato lindo, gente! Olha! Não acredito! Aqui. Ah, você tá fazendo medo no gato. Ele se assustou e eu saí correndo. Que lindo, gente. Gatinho aqui. Olha. Viemos aqui tomar um tereré na praça. Oi, bebê. Que lindo que você é! Também todo assustado! Então, pessoal, nessa linda paisagem. Este tereré. Vamos fazer aqui também, pessoal, uma brincadeira. A minha filha se encantou pelo gatinho ali. Olha ele se espreguiçando. Acho que tá afinando as garras dele. Janinho! Oi! Hoje tá uma tarde abençoada. Muito fresquinha. Tereré. Esse aqui só com água, né? Porque o verdadeiro tereré é só com água, né? Fica bom também com suco de limão. Refrigerante de limão. Olha o gelinho. Espero que me deixe. Da Tiffany e o meu. Vai ser de desenhar, mas desenho simples. Peraí, não começou? Um, dois, três e pode começar. Estou sentindo água. Não,
não fica repetindo os movimentos, né? Eu não tô gostando dessa brincadeira, eu não tô entendendo nada, tem que ser pra cima, né? Mais pra Mostra. Cima. O que é que você desenhou? Ela tá inventando. Eu não sinto nada. Ela fica assim, acho. Você não me muda. Não, você tem que pôr a marca. Ah, eu vou sair na Desenhou? Já terminei. É só isso? Mostra. É o quê? Ai, de novo. De novo. Velho, né? Põe a câmera lá. Ai. Um, dois, três e... Pra desenhar, gente, não é pra ficar pensando. Desenhou? Não. De novo. Tô rabiscando por cima, porque... Ah, ela já desenhou. Toma empate, mais um. Ó, agora começa a desenhar. Um, dois, três e pronto. Que foi que eu desenhei? Ai, eu não tenho graça, meu Deus. Gente, olha o que eu desenhei e olha o que ela desenhou. Cadê? Tava desenhando isso aqui? É. Era pra você dobrar. Ela desenhou uma flechinha. Então nós empatamos, pessoal. Ó, primeiro desenho foi um sol e ela desenhou isso aqui, tipo uma pessoa. Segundo desenho, desenhei uma casa. Ela desenhou uma estrela. Terceiro desenho, desenhei uma árvore. Ela desenhou uma flecha. E na vez minha, vai, virei. Na minha vez. Primeiro ela desenhou um peixe, eu desenhei tipo, sei lá o quê. Uma espécie de uma árvore com um monte de risquinho. Então nós estamos em empate. Segundo, ela desenhou ali um bonequinho, né? Uma pessoa, sei lá como fala. E eu desenhei um coração cheio de risquinho. Agora vai ser as duas. Vai ser... Vamos ver se elas vão acertar, né? Porque eu e a Tiffany, a gente, tanto eu errei, não adivinhei, tanto ela também não adivinhou. Vamos ver as duas. Um, dois, três e começa. Já é forte, não tá dando. Não é pra rabiscar, senão a pessoa não entende. Forte, não tô sentindo nada. Não rabisca, senão a pessoa não entende. Não dá pra sentir. Tá me fura? Não, é pra arriscar com o negócio, não é pra fazer isso aí, né? Ai, tia, já me furando. Não rabisca, só escreve. Desenha, sei lá. Aí vai.
Faz um embaixo. Faz outro pra ver se ela acerta. Ó, sem rabiscar. Não assim, rabisca não, só passa. Assim ninguém entende. É só pra desenhar. Tô fazendo mesmo. Vai? Dá pra sentir nada. Pelo menos tenta aí. Não sei como tentar. Olha o que você fez, ó. Você riscou minha sorte aqui. Não. Vai, desenha, o que foi que você entendeu? Ah, assim não vai valer. Tá? Só, só. Vai, moça. Ela fez um triângulo. Eu quase acertei. Vai, faz e ela outra. Fez quase que um triângulo. Vai, nem sei o que é. Não é para desenhar rabiscando. Aí. Vai desenhando. Vai fazendo. Já tá sem rabiscar. Pronto? Terminou? Terminou. Não, não faz isso não. Vai furar. Pronto, já terminou. Aí, só, é, faz assim, quem sabe não entende. Pronto. Pronto. E ela desenhou uma espécie de uma folha. Errou também. Nessas brincadeiras nós somos ruins, hein? Ah, desenhei quase não. Vai, mais um. Escreve, que é melhor. Letra. Vai, só uma letra. Só uma letra? Vai, presta bem atenção e vai riscando. Se você fizer assim, a pessoa não entende. Vai riscando, meu bem. O que é que você desenhou? Que letra você fez? Nenhuma, eu não senti nada. Ela fez a letra L. Um L de letra. E errou! Eu só senti um risco. Eu sim. Gente, nós somos olá. Péssimas. Olá, mãe. Passarinho. Então, gente, na brincadeira, ninguém acertou. Riscou minhas costas. Furou, tipo, o que você fez, hein? Agora, pessoal. Vai. Ofa, é, acho que letra é melhor. Vai. Vamos ver se ela acerta. Vamos ver se a Tiffany acerta. Aqui eu errei, Renan errou. Ela tá desenhando, ela não fez letra. Eu tô desenhando. Eita, gente, ela fez aqui nem sei o que. Vai de novo então. Agora eu vou. Mais um. Ó. Vou desenhar de novo. Você tinha que ter falado, você errou. Não, era pra fazer desenho. Agora, dessa lado aqui, ó. Desse lado é um aqui. Desenho. Ah, você tá bagunçando.
Pronto? Praticamente quase que acertou. A flor caiu. A flor caiu. A flor dela ali tá em pé. Mostra aqui, Lenana. A flor da tipo tá caída, murcha. Tira a mão. E a flor da... Agora vai ser letra? Ou vai ser frase? Eu vou escrever. Uma palavra, uma frase não é uma palavra. Uma palavra. Ou uma letra? Uma palavra. Uma palavra. Começou. Tira a mão da frente pra... Isso. Pronto? Ela ainda não terminou. Não, você que tem que saber se terminou. Pronto? Vamos ver aqui o que ela fala. Era uma... Não se escreveu? Está escrito aqui. Sei lá. É isso aí, ela escreveu alguma coisa ali. Nem eu sei o que, oh, que é. Oh. Olha a diferença, errou. Então por aqui encerra a brincadeira. Já faltou quer... mais um. Não, já tá muito sem graça a brincadeira. Ninguém tá certo. Olha esse rio. Não, não tá valendo porque eu não tô. Não tá dando pra ver. Que tá aqui? Não, desenha do lado limpo. Ó. Tira a mão aqui, ó. Tem que mostrar. Vem daqui. Ó. Conseguiu? Qual que você não entendeu? Pronto. Terminou, Tiffany? Ah, agora tá ficando bagunçada a brincadeira. Terminou? Pronto. Pronto, terminou. Vamos ver onde foi que você desenhou. É a coisa do tereré. Onde foi que você desenhou? Aqui. Aqui, ó. Mas aí ela falou que ia ser desenho, não letra. Ela não escreveu letra, ela tá tentando desenhar. Então, pessoal, quase que acertou. Ela desenhou aqui um... Não sei o que é isso. Parecendo um pirulito. E aqui... Desenhou uma... A coisa do tereré. O copo do tereré. E assim terminou. Quem ganhou foi a Tiffany. É, porque ela acertou um da flor. Balinha de quê? Eu já subi o tomate agora aqui. Balinha de menta ou de hortelã? Eucalipto. Aí, vamos ali no parquinho. Vai caminhar um pouquinho. A tarde está linda. A gente ia lá naquele parquinho, lá na frente, mas está muita gente, muita criança. Vamos ir no outro ali que tem menos pessoas. Né? Vamos lá no outro. Outro parquinho. Quer dizer, na outra pracinha que também tem um parquinho, né? Que as crianças querem balançar. Minhas crianças. Aqui nesse horário, muito bom para fazer caminhada, bastante pessoas. Pessoas fazendo caminhada, gente. A minha dicção tá horrível, dificuldade de falar por causa do aparelho. E aí arrancou mais um dente, aí mais um dente não. Aí, por causa que arrancou o dente, aí eu tô falando mais atrapalhada ainda. Mas é isso aí. Estamos quase chegando lá. Árvore. Eu amo natureza. É, eu gosto de natureza. Agora, pessoal, a gente vai no outro parquinho, no terceiro, né? Porque
Tinha muita gente. E aí fica ruim para gravar. Então, eu acho que o dali, naquele ali, lá na frente. Vamos ver se aquele ali vai estar muita gente. Aquele lá não é parquinho, é a outra praça. Terceira praça que a gente vai aqui. É assim um parquinho. Rapaz. O assazinho da Lenara. O meu. Depois de um. De um tereré, né? Que a gente foi. Agora de noite a gente vai tomar esse açaí.